not a plane, not even a frog, just little old me, underdog. There's Tennessee and his buddy Julie, go, go, gophers on the run. The stories of McRag outrageous, no one could be more courageous. Underdog! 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 Join the king in Bongo Congo, beat a cat with Savoy Fair. Go watch the hunter chase the fox, he tutors on the rocks, and then there's underdog! Vira-lata. A Doce Polly Puro Sangue, famosa repórter de TV, estava voltando da cobertura de uma história, quando o avião em que ela estava entrou em uma grande tempestade. O avião sofreu um abalo e finalmente ficou fora de controle e começou a girar em direção à terra. A Doce Polly, apavorada, chamou o vira-lata. Pra onde o vira-lata foi? E quando será que ele volta? E bem longe, na grande cidade, um humilde engraxate ouviu os gritos de socorro. Vai me desculpar, senhor, mas engraxe seus sapatos um outro dia. Ei! E rapidamente, disparando pela esquina, o engraxate entrou em uma cabine telefônica e se tornou o vira-lata. Quando o Polly está chamando, eu não fico divagando e hip, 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 lá vou eu. E logo a audição ultrassônica do vira-lata o levou ao local onde o avião de Polly havia caído. Parece que cheguei muito tarde. Polly caiu na cratera quando fazia alarde. Oh. Ah, uma voz bem perto. Polly está viva, por certo. Vira-lata, meu herói. Que terra estranha é esta? Onde estamos? Eles estavam na estranha terra de Piquius, um povo pobre e coitado que havia sido escravizado por uma bruxa repelente. Ah! Oh! Espelho, espelho meu! Em Piquiu tem alguém mais poderosa do que eu? Até hoje era você, ó bruxa repelente. Mas há pouco tempo chegou a essa terra alguém que é mais poderoso que você. Não, não! Quem pode ser? Me mostre, eu ordeno! Esse? Esse aí com cara de idiota? Esse aí se chama vira-lata. Sua força e seus poderes são ilimitados. Nada pode machucá-lo. Ah, é? Ele não tem fraquezas? Só uma. A Doce Polly. Ah, oh, e eu vou capturá-la e assim o vira-lata ficará em meu poder. Se estiver pronta, Doce Polly, acho que devemos ir. Não gosto desse lugar. Precisamos sair. Sim, é claro. Mas antes de irmos, gostaria de pegar algumas daquelas estranhas flores lá naquele campo. Você pode ir colher algumas para mim? Estarei segura sentada aqui nessa árvore amiga. Mas assim que o vira-lata saiu, a árvore passou a não ser mais tão amiga. Ah! Oh! Ihi! Agora, minha belezinha. Quem é você? Você vai saber. Venha comigo. Eu vou gritar. Não vai, não. Kalamazoo! Assim é melhor. Agora vamos indo.
Muito bem, Polly, eu já peguei as flores. Agora é melhor... Polly? Polly! Onde está você? O que a bruxa fez com a doce Polly? Teremos mais encrenca a seguir em nosso próximo episódio. Em nosso último episódio, a bruxa havia raptado a doce Polly. E agora o vira-lata estava procurando por ela. A doce Polly está encrencada, desapareceu e lá vou eu! Enquanto isso, a bruxa repelente havia levado a doce Polly para seu castelo na montanha. O que está fazendo? Estou fazendo uma bebida, minha lindinha. Vai ajudar você a dormir. Mas eu não quero dormir. Mas vai dormir. Beba isso e vai dormir por 1000 anos. A menos que algum herói apareça e te dê um beijo ou algo assim. Beba! Não bebo. Bebe? Não. Bebe. Não. Bebe, bebe, bebe. Ah! Uhul! Ihi! Ai, me sinto tão sonolenta. Bons pesadelos, lindinha. Agora, quando o vira-lata chegar, veremos se ele é poderoso. E nesse momento, o vira-lata estava fazendo perguntas ao pobre povo escravo de Piquinhos, mas sempre tinha a mesma resposta. Não podemos dizer. Não sabemos. Você tem que perguntar pra bruxa. Pergunta pra bruxa. Pergunta pra bruxa. Pergunta pra bruxa. Pergunta pra bruxa. Onde está a bruxa de que estão falando? Se ela está com a Polly, é ela que eu devia estar procurando. Ela mora em um castelo. Lá em cima, mas tome cuidado. Ela vai lançar um feitiço em você. Um encanto. Ela é repelente. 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 Eu sou um herói bom e valente. É claro que devo agir seguindo em frente. O problema acabou, o vira-lata chegou! Ahá! Uhul! Ihi! Estava esperando você, vira-lata! Onde está a Polly? Me diga agora, ou mando você de vassoura e tudo pra fora! Muito simples! Lá está ela! Dormindo? Pois ela pra dormir por 1000 anos. Só eu sei como despertá-la. Desperte-a imediatamente. Não tão depressa. Não tão depressa. Você deve fazer o que eu digo. Eu dou as ordens aqui. Não, não, não. Tudo que diz será em vão. Então, Polly vai dormir por 1000 anos. Tá bem, farei o que quiser para o bem da Polly, mas não vai ser mole. Assim é melhor. Primeiro, eu quero ver se realmente é poderoso. Quero que você entre na arena e lute com meus bichinhos. E assim, algum tempo depois, o vira-lata se viu na arena, sozinho. Peguem ele, meus lindinhos. Ganhei a luta, como pode notar. Agora liberte a Polly, faça acordar. Ah, uhul, ihi, não tão depressa. Tenho 3 tarefas pra você executar. Se você fizer, então eu acordo a doce Polly. Quais são essas 3 tarefas? Será que o vira-lata será capaz de executá-las? Teremos muita emoção a seguir em nosso próximo episódio. Em nosso último episódio, a bruxa repelente tinha lançado um encanto na doce Polly e agora estava forçando o vira-lata a fazer 3 tarefas. Eu quero que esta terra seja a mais bonita do mundo, mas a maior parte dela é tão seca que nada cresce. Quero que roube a água de outras terras e traga aqui para Piquinho. Agora vá, vá, vá!
Se o vira-lata roubar, ele será tão louco como a bruxa. Louco como a bruxa. Esse roubo de água eu não posso fazer, porque aí serei um louco como você. Então Polly vai dormir por 1000 anos. O que o vira-lata vai fazer? Colocar seu grande cérebro de computador para funcionar até aparecer uma ideia brilhante. Voar o mais alto possível até se perder de vista. Depois descer a uma tremenda velocidade. Seu problema acabou! O vira-lata chegou! E cavando em milhares de metros de rocha sólida, ele encontrou água. Como pode perceber, tem muita água para fazer essa terra florescer. E agora, a segunda tarefa. Quero que esta terra seja a mais rica do mundo. Roube todos os diamantes de todos os países. Se ele roubar os diamantes, ele será louco como a bruxa. Louco como a bruxa. Louco como a bruxa. Louco como a bruxa. Roubar diamantes, isso eu não posso fazer, porque aí eu seria um louco como você. Então eu não vou despertar a Lucy Polly. Se não fizer o que eu digo, ela vai dormir por 1000 anos. Um problema difícil, mas mais uma vez o vira-lata coloca seu grande cérebro para funcionar e logo ele tinha um plano. Ao deixar o castelo, ele foi depressa a uma companhia de carvão e, usando sua incrível força, apertou cada pedaço de carvão até que virasse um diamante. Aí estão os diamantes que precisa. Espero que satisfaçam sua ganância que escraviza. Bom. Bom. Ah, e agora tem mais uma tarefa a ser feita. Entendeu? Eu governo a terra mais verde e a terra mais rica. Agora, eu quero governar a terra mais poderosa. Todos no mundo deverão ser meus escravos. Você, vira-lata, vai liderar meu exército na batalha e conquistar todo mundo. Se ele fizer isso, estará louco como a bruxa. Louco como a bruxa. Louco como a bruxa. Louco como a bruxa. Isso eu não vou fazer. Conquistar o mundo me transformará num louco como você. Se você não fizer o que estou mandando, a Polly continuará dormindo por 1000 anos. E só eu sei como despertá-la. Cumprirei meu dever. Ai de mim, ai de mim. Deixarei o mundo livre e a Polly aqui assim. Mas será? O vira-lata vai abandonar Polly? Que mais ele pode fazer? A resposta está em nosso próximo e emocionante episódio. A bruxa repelente havia dito que, a menos que o vira-lata ajudasse a conquistar o mundo, ela não quebraria o encanto que lançou em Lucy Polly. E o vira-lata recusou. Cumprirei meu dever. Ai de mim, ai de mim. Devo deixar o mundo livre e a Polly aqui assim. Então, você se recusa, não é? Por isso a Lucy Polly vai dormir por 1000 anos. Você vai deixá-la? Eu devo deixar a Polly dormir, mas antes vou cuidar para fazer você sumir! Isso é o que você pensa! Thank you.
peguei, sua cara de amora! Não vai escapar de mim agora! Venha me pegar, venha! Então, quero brigar, hã? Bem, brigue com isso. Com a bruxa repelente finalmente despachada, o vira-lata foi ao castelo e ao povo pobre coitado de Pichinus. Onde está a bruxa? A bruxa? Ela foi embora? Ela vai voltar? Oh, espero que não. A bruxa? Onde está a bruxa? A bruxa foi embora, deu uma sumida. Mas agora vocês podem ficar de cabeça erguida. Três vivas para o vira-lata! Viva, viva! Viva, viva! Viva, viva! Mas as vivas não fizeram o vira-lata feliz, pois ele pensou que, com a bruxa desaparecida, ninguém poderia despertar Doce Polly e ela dormiria por 1000 anos. Não se preocupe, você nos salvou, vira-lata, e nós cuidaremos da Doce Polly. Fique tranquilo, nós cuidaremos, e nossos netos também cuidarão, e assim será até que ela acorde daqui a 1000 anos. Muito bem, devo confiá-la a vocês e ter esperanças. Adeus, Doce Polly, você sempre teve muita ternura e confiança. Tentarei achar uma maneira de salvá-la, é o que a minha vontade expressa. Te deixo com um beijo, essa é a minha promessa. A bruxa repelente e o vira-lata sem perceber, com seu beijo quebrou o encanto. E entre os vivas dos pequenos, o vira-lata pegou a Doce Polly e foi para casa. E novas aventuras nos aguardam. Não percam o nosso próximo e emocionante episódio.